Veja, é impressionante. Olha o zum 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 das abelhas, gente. Abelha, Europa, ela está presente aqui, hein? Olha a quantidade. Isso é muito bom, é um bom sinal. Presta atenção nas perninhas dela. Aquela parte amarelinha é os pólen que ela já coletou. Impressionante, né? Que legal. Maravilha da natureza. Maravilha, maravilha. Só olhem, só olhem. Presta atenção. Isso é uma maravilha. Espetáculo da natureza. É a florada da Ora pro Nobis. É um alimento. É um remédio. E dá essa beleza ainda pra gente ver a sua florada. O que a gente precisa mais? É só admirar. Olha, olha a abelhinha. Tá lotada. Olha as perninhas amarelas. Olha, amarelo alaranjado. Abelha Europa. Pode ficar tranquilo. Tô pertinho aqui, ela não me faz mal algum. Só bem, só o bem. Veja, veja a integração da abelha com a flor, com a planta. Uma dá, outra recebe e agradece. Obrigado, planta. É a abelhinha. Obrigado, abelhinha.